Nossa. Falou da mãe que eu escutei aqui, Eu hein? nem sei quem falou, tá ligado? Foi o dubstep. Pronto, Voltou? viu? Ninguém entrou, mano. Como Imagine, assim? tipo, uma sessão que todo mundo é o host. O host. É É. outro jogo isso aí, velho. Com certeza todo mundo é host, mano. Host é outro jogo, velho. Perdido na floresta. Olha, a equipe verde. Ih, é só aí, nós, Lucas. Eu quero ser da equipe rosa. Já tô na equipe rosa aqui, full Travis. Olha lá, olha lá, olha lá, Ted. Pega assim, aí, como que faz isso, velho? Como que faz isso? Isso vai dar uma merda, que eu tô com o Lorde, mano. Eu tô com o Lorde. Oi, gamer, tudo bom? Ô, Lucas, fala galera comigo. Do YouTube. Quê? Fala, galera do YouTube. Fala, galera do YouTube. Ô, gente, quem quiser assistir meu vídeo lá, tá? Ainda bem que o gamer já perdeu, né? O Lorde vai levar um tiro de... O Lorde vai levar um tiro de 12 na cara e o outro vai morrer também. Será mesmo? Ô Lorde, fica junto comigo, Lorde. Mata, véi. Para de correr, Lorde, com o carro e mata. Cara, ele me tranca, véi. Vai ser exatamente. Continua sendo exatamente o que você é, Lorde. Vai lá. Thompson, velho. Eu quero ganhar. Lorde, não faz isso, velho. Eu me dei um tiro. Aqui é PVP. Caraca, cara. Cê... Eu tô vendo você andando. Você já começou, a rir. Você andando pro outro lado pra mim aqui. Cara, o que, cara que começou, velho? Corre, caralho, tira o chinelo, porra. Né? Ó, ela não vale, cara. Começou o esquadrão suicida aqui. Não, eu comecei morto, velho, a tomar no meio do cu. Ah, pra mim, eu aparecer parado, você apareceu andando pro outro lado. Mano, eu não consigo. Pra mim, eu caí no chão e peguei a pistola e me dei um tiro na cabeça. E agora eu tô indo pra outra. Olha o nosso amigo aqui morrendo, ó. O cara não morre, velho. Tomou 3 tiros de sniper aí. Acabou. Como assim, velho? Tira o God Mode aí, please. Por que que eu morri? Ganhamos, porra. Porque eu morri, eu matei cara. Um. Como é que você toma 3 tiros de sniper e não morre? Hein? Ah, velho, eu odeio isso. Velho, por que que eu morri, mano? Não entendi. Porque eu morri, é velho. Nóis, Lorde. É nóis, Lorde. Vocês estão mano, muito ruim. O cara tomou 3 tiros de sniper, velho. Só não tô entendendo isso daí, viu, Sunny? Cara, só a sniper pesada que mata em um tiro na cabeça. Foi 3 tiros dessa. Ah lá, você foi quicado. Aqui tá como se você tivesse sido quicado, Lucas. Sim, eu também fui quicado. Como assim, quicado? Da sessão? Aham. Uhum. O cara tomou 3 tiros de sniper pesado e não morreu. Eu spawnei, eu me dei um tiro na cabeça e fui quicado, agora eu tô carregando. Tô no GTA online normal. Mas você não tá com nós? Ah, não. Não, ele saiu depois. Ele saiu depois que iniciou. Como assim, mano? É por isso que eu morri logo no início. Chama aí, ó. Cara, apareceu meu carinha, você dá um tiro pra na cabeça, mim já tá todo mundo aqui, velho. Não, tá faltando... Tá faltando o Lucas. Falta o Lucas. Porra, Lorde, eu gostei. Você matou o cara, mano. O cara tomou 3 tiros de sniper pesado e não morreu, velho. Só observa isso daí, viu? Eu tô não, velho, a sniper pesada mata em um tiro. Eu acertei 3 tiros dele, cara. Eu vi neguinho ali em pé. Aí o gamer me chamando. Eu fingi que nem ouvi, tá ligado? Aí foi Lorde. Lorde. Aí ele pegou e me seguiu. Mano, eu tava ali vendo, velho. Você tava velho. Indo pra cima dos caras, mano? Você tava querendo morrer, Pet? O Double Step viu, cara. Todos os tiros que eu atirei, eu acertei, velho. Eu me escondi. Tomara que eu não seja quicado dessa vez. Não. Se eu soubesse que a sniper não ia matar, não tinha nem ficado ali, velho. Cara, a sniper pesada... Na verdade, nesse modo não tem a sniper pesada. Não tem a sniper não, normal. Não tem. A sniper é normal. Eu e o game de novo. Caraca, cara. Rosinha. Nossa. Equipe linda. Tá ligado? Agora nós é o time verde. Antes nós era laranja. Não. Todo mundo tá de colete. Um tiro, dois, três tiros de sniper mata. Não, nem todo mundo fica de colete. Tem um de colete e um de... Não, o colete tá pra baixo do terno. Desculpa, mas todos estão com colete, mano. Cara, eu só tô aí porque o tá Zinho tomou 3 aí, tiros mano. E não morreu, velho. Ô, Lula, dá pronto. Bora, Lula. É o dubstep. Eu já dei pronto, Anta. Eu dei onde você, viu? Não, Lucas não deu, dubstep não deu. Eu tinha dado, sim. Tomara que eu não me dê um tiro na cabeça, vamos ficar olhando. Não, agora você tá parado do meu lado aqui, você não tá mais andando. Calma aí, fala aí, alguém. Cadê você? Vamos ir atrás das armas boas logo. Ó.
Tem cara aqui na nossa frente, olha. Vamos ficar, tão, vamos ficar meio perto da coisa. Ah, a gente tem que ficar um perto do outro. Eu não sei onde spawna as coisas, então vamos. Aqui, ó. Aqui na ponte aqui, tá vendo? Vamos ficar aqui, ó. Sai daí, mano. Sai daí. Lá na ponte, lá na ponte. Vamos ficar aqui, ó, coisa. Vamos ficar aqui. Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Vem, vem. Só segue aqui, ó. Só filha da meu. A gente tem que trocar essa arma aqui, tem que pegar aqui, a carabina. Tá aqui, ó. Tá aqui. Ah, ele tá ali, ó. Eles tão olhando em volta. Cuida. Ele tá do lado. Cuida atrás, cuida atrás. Aqui, tá aqui, ó. Ó, ele tá passou aqui, ali, ó. Ele passou ali. Pera aí, eu vou ter que ir embaixo. Aqui na frente aqui. Corre, cara. Não morre! Não morre, pô! Lucas, não morre! Como assim? Ah, eu morri! Caraca! Ai. Para de atirar em mim, porra! Tem outro, tem outro! Eu não entendo, véi. Eu dei muito tiro no... Pois é, cara. Não, a minha tranca, o dano dela é mínimo. Então precisa de muito. Cara, mas o cara tem que morrer, velho. Oh, o cara matou um, não precisa se preocupar com o segundo. Calma, porque o segundo automaticamente ele já... Por que você deu a cara pra quem que tá, seu arrombado? Ele não tá jogando, ele falou que ia sair, calma aí. E você que veio atrás de a gente, velho. Espera ele voltar. Viu porque eu digo, ó, eu peguei uma sniper que eu dei muito tiro nele, velho. Ah, é tipo assim. Caralho. Não, sai fora, velho. O cara não tá jogando, mano. Vocês vão matar o cara. Você véio. Que tá atirando, hein? É, mas é só você que tem que morrer. Olha, não, tá não, virando, mata, né? Trago, não mata, velho. É sacanagem, mano, se matar. Vou matar você, né? O cara não, velho. Não, eu tô na frente dele, mano. Você pode matar? Se puder, não, você pode. Não, ninguém mata. Não mata cara, ele, mano. Esse jogo é os caras feitos de titânio, velho. O cara nem tá jogando, velho. Eu nem tô atirando nele. Olha, ele tá andando, velho. Você tá deitando, velho. Ah, pode ser o irmão que pode estar. Tá. Né, o Sunny não fala cara. Nada, o cara voltei. Volta e. Ah, beleza. Ah, depois que ele ganha, ele fala que volta. Beleza. Tô entendendo. Oi. Saiu, vai. Eu tô nem aí. Saiu agora. Tava eu e o. Tava eu e o Ronaldo, tipo, de lado, tirando no cara e o outro matando. Se eu soubesse, tinha matado, tá ligado? O cara volta e já nem avisa e mata. Aham. Uh-huh. Não, eu só ouvi o game falar, não mata ele. De novo? É, porque você falou que ia sair, aí tá todo mundo esperando você voltar, mas você voltou e matou o cara. Ou, né? Não é que vai. Eu tive que pegar água pro meu irmão que ele tá fazendo. Vai atrás de arma boa, cara. Não pega essa arma ruim que você tá. Essa arma é mó lixo. Aqui no meio aqui. Deixa eu pegar doce. Mas como assim saindo da missão? Oxi. Ó, tem arma do jogo, mano. Não morre não, caralho. Mano. O cara toma porra, tiro velho. No peito tá e nem. Ele vai, toma não, tiro no puxa, peito mano. E nem tira sangue, velho. Sim, eu já dei um tiro de 12 no peito, é esse, já tava morto? Já tava morto. Por que você ruxa, meu? Não ruxa não. Olha, então. Olha lá onde eles estão atirando, tá vendo? Tá ali, ô! Caraca, tá ali, entra no canto! Eu ruxo porque eu acho que os caras não é imortal aqui, né? Lorde, vem pra cá, Lorde. Ó. O que eu te falei? O que eu te falei das armas? Eu já peguei. Que modo estranho, velho. Ah, vai reto. Nossa, aí, vai reto aí. Pegou o cara de costas e não matou. Velho. Na ponte aí, aí, sobe aí, sobe aí. Pensando como ele vai. Ó, os caras vêm de titânio nesse modo, velho. Não tem como, né? Tá, atrás. Os caras somam 1 bilhão de tiro e perdem 1 tempo de vida. Olha o Lord como vai. Olha isso! Olha o tanto de tiro! Ah não, véi! Eu ganhamos! Caralho! Eu morri subindo no muro! Alguém viu eu! Eu vi alguém viu eu! Eu tava chegando perto de você! Eu ajudei o game!
game ainda, velho. Cara, é impossível de matar alguém nesse modo, velho. Alguém viu. Alguém tá com o modo menu aí, cara. Mano, ele tomou todos os tiros e não perdeu vida. Eu vi isso daí. Aí eu tava matando o cara parado lá, tu luxou, mano. Não, tá ligado? Eu não sei quem começou atirando em mim que, tipo, não tava acertando, velho. Não, alguém percebeu que o Lorde tava parado, tava com dois do lado dele, tava com um monte de tiro e não morria. Não podia nem de HP. Isso é do jogo, mano. Isso é do jogo. É do jogo, né? Só você e ele que é assim. E eu nem matei ninguém, mano. Eu tava tipo parado assim, mirando de dois lá. Diferentão aí. Vamos lá, tem que marcar você para dois. Cara, o Lorde tava parado, eu dei uns 8 tiros de 12 na cabeça dele, ele virou e me deu 2 tiros e morri. Ah, diferentão. Não, aí ele meio que vai botar a cara, tá ligado? Eu dei uma na cabeça. Tá do seu lado, velho. Aham. Mano, o cara me deu 5 tiros de 12 e eu não morri. Eu não tava spotado no radar, tá ligado? Eu tava vendo o cara mó de boa, aí ele começou a atirar na ponta.